mais de 50 mil habitantes. Cidade que vive da agricultura e da pecuária, e com uma cooperativa que movimenta a economia da região oeste do Paraná e que coloca a pequena cidade de Marechal Cândido Rondon no mapa como uma das principais exportadoras do ramo. Cooperativa formada por mais de 5 mil associados e 3 mil funcionários e que atende a população com diversos produtos, como posto de gasolina, supermercados e uma escolinha de futsal. Isso mesmo, em média são 280 crianças, entre meninos e meninas, dos 7 aos 16 anos, que participam das atividades esportivas. Projeto que começou há 30 anos como um trabalho social e que plantou a ideia de usar o esporte para promover a própria cooperativa. Uma das propostas da Copagril, dentro da sua área de marketing, um projeto de divulgação do nome, veio o esporte. Então, a gente busca os parceiros, que são empresas que trabalham com a Copagril em parceria, e nós montamos esse projeto até para divulgar a Copagril, a cidade e os nossos parceiros comerciais. Logo surgiu a ideia de montar um time profissional de futsal. O time surgiu em 2002, quando começou na prata paranaense, depois foi para bronze, aí foi para... Em 2005 nós participamos da chave ouro do paranaense. E não demorou para entrar na Liga Nacional. Com o sucesso que a gente teve no paranaense, e aí a gente fez um estudo para divulgar um pouquinho mais a nível de Brasil, e aí a gente optou por participar na Liga Nacional. A gente montou um projeto todo e em 2009 nós começamos a participar da Liga Nacional. Depois de 7 anos, essa é a segunda semifinal que o time participa. Com um detalhe, como time de principal campanha da competição. As coisas foram acontecendo naturalmente, dentro de quadra. E o trabalho do Paulinho é um trabalho fenomenal. Toda uma equipe que faz uma gestão por trás, dando um suporte que nós, juntamente com os atletas, conseguimos fazer essa gestão diferenciada e que os resultados estão aí dentro de quadra. Resultados que resgataram a torcida e que fizeram os ingressos para o jogo de domingo contra o Sorocaba sumirem. Então a gente atingiu esse objetivo, né? Demorou apenas 2 horas a venda de todos os ingressos. E quem ganha com isso é a comunidade. Então a gente resgatou novamente o torcedor, a equipe está dentro da quadra fazendo por merecer essa confiança e a gente espera retribuir com a classificação. Então seria exagero falar que Marechal Cândido Rondon respira futsal? Longe disso. Ah, com certeza, Marechal Rondon e a região toda respira futsal.